Veja aí, D'Alessandro no escanteio. A bola passou pelo João Gabriel e o argentino Arroyo. Vamos ver. Não estava em cima da linha, mas a um passo da linha do gol. Primeira chance foi do Internacional. Não tem sucesso. Que bola do Iago. Roger na cara do gol, bateu para fora. Era ele, a bola e o gol. Ele, a bola e o gol. Ele, a bola e o gol para fora. A linha de fundo, perdeu. Veja. Que passe do garoto Iago. Movimentação perfeita do atacante Roger. O goleirão caiu antes da finalização. João Gabriel. O Roger tentou tocar na saída. Saiu demais. Olha a cobrança da falta da Alessandro no travessão. O rebote Klaus brigou por ela. João Gabriel. E na sequência o Patrick tocou para fora. A falta do D'Alessandro, eu vou contar uma coisa pra você. 25 minutos, olha a distância, a precisão, a curva. A bola bateu no travessão. O Klaus estava na bola, o João Gabriel foi rápido e evitou um perigo maior pro time paranaense. Mais um ângulo na cobrança do D'Alessandro. Falta de longa distância. E na sequência, o Patrick desperdiçou, é tiro de meta pro goleiro. Movimentação na grande área, D'Alessandro cobrou fechado, passa por todo mundo, a bola era pro Roger. A bola era pro Roger, o goleiro foi, também não achou. Cruzamento na cobrança de falta, fechado, cheio de efeito, veja. Linha de fundo, tiro de meta. Sport TV, somos todos campeões. Marcinho vai pra cima, como ele gosta. Escapou, cruzou na grande área. Passou, a bola vai sobrando. Iago! Gol! Do Internacional! Iago! 7 minutos do segundo tempo. Uma das joias da base colorada. Titular da lateral esquerda. Aproveitou a jogada de outro garoto, Marcinho. Veja, a bola sobrou. Afeição para a canhota do Iago. A bola ainda bateu na defesa do Cianorte para tirar de vez o goleiro João Gabriel da bola. Bateu no Jerônimo e morreu no fundo do gol. Sai na frente o Internacional, Copa do Brasil, segundo tempo. Iago, 1 para o Inter, 0 para o Cianorte. Iago, no bico da área pela esquerda, cruzou rasteiro na boca do gol. Vitor Cuesta, goleirão, pegou João Gabriel. Parecia completamente bate Santa Catarina. Aí o lance anterior, na boa trama ofensiva do Internacional, num cruzamento venenoso do Iago, o João Gabriel deu um tapa na bola, parecia que o Cuesta ia entrar com bola e tudo, mas não conseguiu a conclusão. Mérito por Felipe Gabriel, zagueiro, que chegou travando ali o zagueiro do Cianorte, o Cuesta. Dudu, a bola chega até o Edenilson, na passagem, Patrick, deixou, D'Alessandro, Iago no fundo, cruzou, Edenilson, gol do Internacional, de pé em pé, transição do meio para o ataque. O Inter rodou, trabalhou, rabiscou e a conclusão final foi de Edenilson em mais uma jogada onde apareceu Iago. Ele fez o primeiro, assistência para o segundo. Edenilson, o volante que aparece na grande área para fazer o segundo gol do Inter no Beira-Rio. 22 minutos do segundo tempo. Vai construindo vantagem nesse duelo de 2 jogos, o segundo em Cianorte. Edenilson, sorriso no rosto, ampliando o placar. 2 para o Internacional, 0 para o Ceará. Então Silva domina pela esquerda, trabalha pelo meio livre. Patrick bateu para o gol, desviou. João Gabriel. A bola ia no cantinho direito do gigante, goleiro do Cianorte. O Inter tem pressa na cobrança de escanteio. Sufoca. Alguns jogadores já sentindo fisicamente o ritmo de jogo, o time do Cianorte. O Inter fez o primeiro, fez o segundo e não para de atacar nesse segundo tempo. Aí a repetição do lance anterior, onde a bola desviou. Parecia até que ia para a linha de fundo, mas o goleiro foi lá para conferir.